Yun na. Ay, nagparataran pa. Please welcome our star dancer, DMI Dancing Queen, Marian Esther Dumalasa Imperial. Wait lang, sorry for some technical difficulties. Ok. Vem, vai começar. Ai, cadê minha chupeta? Ah, toma, tá aqui. Por favor, né? Peraí, essa chupeta é minha. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero. Mamãe, dá a chupeta. Dá a chupeta. Dá a chupeta pro bebê não chorar. Dorme, filhinho do meu coração. Pega a mamadeira e vem entrar pro meu cordão. Eu tenho uma irmã que é fenomenal. Ela é da bossa e o marido é um boçal. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero. Mamãe, dá a chupeta. Dá a chupeta. Dá a chupeta pro bebê não chorar. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero. Mamãe, dá a chupeta. Dá a chupeta pro bebê não chorar. Olho as pequenas, mas daquele jeito. Tenho muita pena não ser criança de peito. Eu tenho uma irmã que se chama Ana. De piscar o olho já ficou sem a pestana. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero. Mamãe, dá a chupeta. Dá a chupeta. Dá a chupeta pro bebê não chorar. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero. Mamãe, dá a chupeta. Dá a chupeta. Dá a chupeta pro bebê não chorar. Ai, finalmente vocês chegaram. Já tocou essa música boa? Ang bilbil. Yan po ang kanyang agimat, ang kanyang bilbil. Ang kanyang bilbil ay bakat na sa kanyang damit. Pakukunin na po ang kanyang bolero. At ang kanyang earrings, ang laki. At hataw na hataw pa rin ang ating star dancer na si Marian alias Eden. Ito na po mga kaibigan, ang kanyang bilbil. Sumasayaw na rin. Sumasayaw na parang si star dancer. At may walang pa po siyang tapusin. Sige, sayaw lang dyan. Ang kanyang bilbil. Hataw na po siya, mga kaibigan. Mga kaibigan, puno na po ang memory, pero sayaw pa rin ang sayaw. Sana matapos na po. Message na, tara na. Pinabindisyonan ko na kipade. Tingnan ang bilbil, oh. Gayon. Bill ko. Nagpaparadagdag. Hi. Tapos na.